Sejam bem-vindos ao canal Games Fixes. Não se esqueçam de dar um likezinho e subscrever o canal. Muito obrigado. Boas, e pessoal, nós vamos aqui para mais um game, mais uma gameplay aqui do Hero Trucks 2. Vamos aqui para o nosso continuar jogo. Já estamos quase a comprar o caminhão 1. Está quase a comprar o caminhão. Está com 90 e poucos mil. O caminhão custa 100 e tal. Estamos quase lá. Mas espero que esteja tudo bem com vocês. Dê um likezinho, a gente me fez uma pequena mudança. Uns vídeos já não são aos sábados. Por motivos de tempo, vai ser um ou mais vídeos por semana. Não tem dia certo, não tem hora. Por isso ativem o sininho, que é para vocês verem os vídeos. Se quiserem, claro. Vamos aqui jogar no mapa Brasil total. Aí está. Estamos com 91.739. Não é? Vamos ter aqui um trabalho, claro que a gente não tem caminhão, não é? Vamos aqui ver. Vamos aqui da Urbânia, Urberlândia, para Cristalina, Serradura, Smirbox, Caixas, buscar para onde? Goiatava, Urbânia, desce. Vamos aqui escolher a serradura. Vamos escolher esta aqui. Serradora. 14 toneladas de serradura. Vamos que vamos. É mais 2.177 que já vamos ganhar. Vou buscar aqui. Configurar aqui o volante. Desvio o caminho 1. Este é o coisa. E vou aqui. Caminhão serradora. Da Schmifield. Bicargo. Nada. É a nossa scanner de está aqui. Vai. Como é que a gente vai sair? Vamos lá ver. Vai sair por ali, né? Exatamente. Então vamos que vamos. Vamos ligar aqui o bicho. Vamos lá. Então, vamos jogar aqui com o nosso volante. Nosso volante é meta porreirinho. Vamos que vamos. Vamos só aqui fazer uma pequena alteraçãozinha. Espera lá. Só fazer aqui uma pequena alteraçãozinha. Vamos aqui as opções. Acho que é jogo. Não estou a lembrar do jogo. Semia. Vamos lá.
Vamos ir. Vamos. E vamos nós para mais uma viagem. E devagarinho. Eu não gosto muito disso. Eu gosto assim, é isso mesmo. Vamos lá para mais uma viagem aqui no Euro Truck 2, aqui nos Games Fixes. Olha. Isto está sempre a dar gás. Scania. Dá para dar. E vamos nós. Bem, espero que vocês gostem. Este volante é muito porreirinho, pá. Sempre dá mais puxar com as teclas. Está ali os coisinhos do feno. Ah, dois capazes, seu jovem. Esta é ela. Vamos embora. Siga a viagem, siga. Oi. Falta 97 km. Pessoal, podia dar like no vídeo, né? Deem ideias. Quando chegarmos aí ao valor, eu vou pôr aí os caminhões que vai dar para comprar. E vocês vão escolher qual é o caminhão que eu vou comprar. Nem que seja só uma votada, desde que um voto está válido. Anda lá, Zé. Este volante tem que ser assim muito certinho. Dás uma guinada, lá foste. Muito sensível. Aí está, 108 km/h. 114. Tenho de acelerar, senão. Não é capaz de ver. Ah. Como é que eu falo? Este volante tem que ser muito devagarinho, senão. Só vocês malham. Sempre a dar gás, pessoal.
Vamos, que vamos, vamos. Devagarinho. Vamos ser aqui o vão devagar, senão. Já sabes. Bam, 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 bam. Já está, faltam 30 minutos. Chegás lá. E vamos que vamos, pessoal. Esta scanner tem um barulho espetacular, não tem? Oh, maravilha. Não ligar as luzes, senão os mínimos. Ainda leva uma multa. Deve ser, mas. Não, vermelho. Vamos que vamos, está verde. Sabe, por like. A meta deste vídeo é 5 likes. Se conseguir atingir 5 likes, já é muito bom, pá. Desculpa lá, tapete, eu sei. Tapete aí, pessoal, José. Olha, que estou encontrada. Estamos quase a chegar. Olha a parte pior. É a parte pior para mim. Estacionar. Estacionar. Isto é um bico de água que eu vou ali e já venho. É bem. Por cima. Ah, como é que eu vou fazer isto? Vai lá. Oh, tonecas, epa, isso é para não querer.
Mais difícil do que parece. Ao menos para mim. Ao menos para mim. São muitas, olha. Não. Cadastro. Para não escapar. Bueno, bueno, aquí. Está fácil. Pau, isso não está fácil. Mas a gente vai lá. Engano sempre aqui. Isso. Mas destruíram muito, pá. Pá, vocês deem-me dicas aí. Desculpa lá. Como é que estaciona, pá? Porque isto aqui para estacionar não é nada. A caderta. O contrário, pá, sim. Ainda não fui desta. Cabeça. Pessoal, demorou, mas foi. Eu sou mesmo labrego a estacionar. Sou mesmo labrego. Não vale a pena. Mais nível 8. Mais. Mais 2000. Vamos ver quando ficamos. 93. Estamos quase lá. Espero que tenham gostado do vídeo. Desculpem lá o estacionamento, mas esqueça para um caos. Beijinhos e abraços, fui.